meus colegas, vamos apresentar o trabalho sobre condição física. Este trabalho visa introduzir pessoas à educação física, pessoas que queiram começar a fazer exercício físico, mas não sabem como começar. Os meus colegas vão mostrar alguns pontos essenciais da melhor maneira de obter um bom desempenho no seu exercício físico. Antes de mais, lembrem-se que é fundamental praticar exercício físico diário. E também é fundamental descansar. Tenham em conta também que uma boa alimentação é a base de um bom treino, por isso mantenham uma alimentação equilibrada e bebam muita água, sobretudo também. Lembrem-se sempre de sair da zona de conforto, isto é, o nosso corpo está habituado ao ritmo e nós temos que o aumentar. Depois façam exercícios organizadamente, como nós vamos demonstrar ao longo deste vídeo, e aquecem sempre antes do treino para não criar lesões. Como podem constatar, estamos neste momento a observar uma espécie que está longe de ficar em vias de extinção. Estamos a falar do gordo. O gordo só sabe fazer três coisas: comer, beber e dormir. Neste momento, estamos a observá-lo enquanto ele faz o que mais gosta, que é comer e beber alimentos e bebidas super, hiper, mega calóricas. Ele não sabe como parar, mas o pior de tudo, ele não quer parar. Será que existe alguma maneira de salvar este gordo? Ai, tô que nem posso. Oh, tu, badocha. Mas quem é que está aí? O que foi? Não fui eu que falei. Olha-me esta. Eu sou o Sato Abdominal. Sou o Sato das Corridas. E nós somos os teus personal trainers. Nós vamos te pôr em forma, pá. Mas redonda não é a forma. Tá calma, mas anda lá a treinar. Vamos lá. Olha, então o que se passa? Ai, preciso de comer. Comer? Ai, só um bocadinho. Valdemar, olha para ali. Vês, Valdemar? Vês o que é que acontece quando praticas exercício todos os dias? Olha bem, gente, está a será que algum dia vou conseguir? Ah, connosco vais conseguir, vais ver. Vamos então dar início ao nosso treino. O Valdemar vai passar agora a fazer umas simples 10 flexões. Vês? Desistir? Não. Tens de fazer o máximo esforço e nunca desistir. Vamos lá, já. Eu ensino. Vamos lá. Vou exemplificar. Pernas alinhadas. Força nos braços. 90 graus nos braços. Lá embaixo. Inspiras quando vais para baixo e expiras quando vais para cima. Sim, vamos lá. Muito simples. Parece fácil agora. Pernas alinhadas, esquece. Duas. Três. Já está melhor. Já. Quando a gente vai melhorar. Precisa ter voltado. Ainda melhor. Bah. Está um bocado melhor. Assim é muito mais fácil. Já sinto? Já sinto? Estás a puxar? Já sinto aquilo. Já está melhor. Olha só para aquele rapaz. Eu algum dia vou conseguir fazer aquelas flexões todas. Claro que vais, Valdemar, então não. E aquele salto? Já não te prometo nada. Pois. Mas se esforçares, és capaz de conseguir. Mas no entanto, não podes desistir. Não. Eu não vou desistir! Eu vou esforçar, vamos lá! Tu mesmo, Valdemar! Push the tempo.
ensinar a fazer um back. Fazes a flexão. Pois salto. Percebeste? Vamos lá um desafiozinho? Vamos lá então. Ok. 3, 2. Campeão, vamos fazer agachamentos. Vamos. Bate, tens de ter os pés alinhados aos ombros. E tens de fazer assim. Entendido? Boa. Então vamos fazer uma competição. Vá, queres chegar primeiro? Ok. Till the lights go out, till my leg give out, can't check my mouth, till the smoke clears out, and my high burn out, I'ma rip this shit, till my bone collapse, till the roof comes on, till the lights go out, till my leg give out, can't check my mouth, till the smoke clears out, and my high burn out, I'ma rip this shit, till my bone collapse. Sinto muito. Ah, tá. Tô... performance. Estás pronto para competir, é? Prontíssimo. Nós temos aqui uns desafios para ti. Desafios? Claro. Desafios da tua vida. Vamos então à corrida dos 2000 metros. Preparadas? Vamos lá. Vamos lá a isto, campeão então. Mesmo. Vamos lá ver como é que estás, Valmar. Espero que ganhe já. Não se vai. Vá. Preparadas? Em 3, 2, 1. Partida! Agora ao desafio dos burpees. Leonardo, tens aí o cronómetro? Tenho. Vamos ver o que consegue fazer em 5 minutos. Em 3, 2, 1, começa! Ó Carlos, o tempo está quase a acabar. Quanto é que falta? Faltam 10 segundos. Então, como é que correu? Vamos ver aqui os dados. Como é que ficou isso? Ganhou por uma larga vantagem. Ei, e tu não estás a ver? Olha aqui. 24 burpees a mais! Basta treinar! Que evolução, Valmar! Sim, senhor! Senhor. É assim mesmo! Graças aos meus treinadores e um bom treino de plano e muita dieta, aqui estou eu no Minha Folha. Parabéns, pá, tu estás. Obrigado. Estás a evoluir mesmo bem. Parabéns, campeão! Nossa! Mas. Ainda falta um desafio. Que desafio?